fazer isso? Temos sim! Nós somos assim! Não é o bastante! Só isso? O rapaz acha que sim! Para com isso e prova que sim! Chega de conversa! Lute e morra! Eu aguento! E você? Porque
sabia! Não diz o nome dela com essa boca imunda! Tudo estava bem antes de o Loki aparecer! Ele quase me convenceu! Me fez achar que as coisas podiam mudar! Escuta! Não quero escutar nada de você! Odin, não! Cala essa boca! Ainda não vai ser eu! Só! Não é isso que aturdia! Não diz o nome dela com essa boca imunda! Tudo estava bem antes do Loki aparecer! Ele quase me convenceu! Me fez achar que as coisas podiam mudar! Thor, escuta! Não quero escutar nada de você! Odin, não! Cala essa boca! Então isso tá pegando!
acaba bem antes de o Loki aparecer. Ele quase me convenceu. Me fez achar que as coisas podiam mudar. Escuta! Não quero escutar nada de você! Odin, não! Cala essa boca! Que você está esperando? Sua filha. Meu filho a chama de amiga. Se tentar machucar ela... Eu não vou. Você não sabe... O que eu fiz? Sei! Mas o que vai fazer agora? Nós não mudamos! Nós... somos destruidores! Não mais. Mas, pelo bem dos nossos filhos, nós temos que ser melhores. Por que ele está vivo? Estão conversando? Quem mandou fazer isso? Você não fala! Você não pensa! Eu penso! Você mata! É bem simples, porra! A Sif tinha razão sobre você. Eu que não quis ver. O que é isso? Pirou de vez? Eu sou o seu pai! Pegue o martelo e mate quem eu mandar! Eu não queria nada disso. Não! Tord, isso é culpa deles. Eles fizeram isso com nossa família. Tord! Parece que eu tenho que fazer tudo. Seu próprio filho! Sua neta! Por quê? Tudo vai ficar bem. Eu a salvei. Já o Thor vai depender de vocês. Vocês o puseram contra mim. Vocês puseram todos contra mim. O verão! Mas...
com isso? Você pode acabar com isso. Entregue a máscara. Claro, confiar em você? Que ótima ideia. Lenin, para! Olha a sua esquerda! E você? Você não pode evitar, não é? Um destruidor, isso que você é! É o que sempre vai ser! Kyoka! Você começou essa luta! Não, não! Tudo isso começou antes de vocês chegarem! Você não é ninguém! É uma praga! Matador de deuses! É isso que você queria, não é? Deixar acabar assim. Oh!
tudo o que vocês esperavam? O plano de vocês era tão melhor do que o meu? Devem ter conseguido o que... Na verdade, ainda não, Odin. Acha que só você sabe criar um feitiço de restrição? Eu passei muitos invernos pensando no que eu te diria enquanto visse você dar o seu último suspiro. Mas agora, percebo que só tem uma coisa que eu quero que você saiba. Sobre mim, você não exerce mais nenhum controle! Essa é a minha Frigg. Esqueci como fica linda com asas. Ah, meu marido. Você sempre buscou conhecimento, não é? Agora você vai aprender o que é perder tudo! Curve-se a sua rainha! Eu sempre te amei, sabia? Você nunca amou ninguém! Pai? Freya? Você conseguiu, Loki! Não, não, não. Não, chega de lutar. Não. Isso não importa agora. É o seu momento, Loki. A Groa tentou esconder você de mim, mas é o seu destino. Campeão dos Jotnar. Só ele pode pôr a máscara. Só ele pode ver a verdade da criação. Desvendar os segredos da vida e da morte. Chega de dúvida e de confusão. Você nasceu para isso. Põe a máscara, Loki. Faça. Faça logo a pergunta. A escolha é sua, filho. Confio em você. Fez isso? De que serviu tudo? Você decidiu ser nada! Ah! Sim. Você esperou muito tempo por isso, não é, Frigg? Eu também! Tarde demais pra isso! Ah!
Tetra! Rocem suas plantas! Não entende? Rote! Não! Não! Você estragou tudo! Tudo que eu fiz! Tudo por que eu matei! Eu só queria respostas! Acontecido. Por que fez isso? Responde, Loki! Por que você fez isso? Nossa chance, Loki! Eu poderia ter minhas respostas! Poderia saber a verdade! Você tirou isso de mim! Eu poderia ter melhorado tudo! Nós poderíamos ter melhorado os 9 reinos! Você não se importava com os reinos ou comigo! Só com você! Você destruiu tudo! Meu lar, minha família, meu reino! Você fez isso! Suas escolhas! Matou seu próprio filho! Não foi escolha minha, não tive uma! Sempre tem uma escolha! Você tem que parar. Se quiser, você pode ser melhor. Não, não posso. Eu quero saber o que vem a seguir. Eu nunca vou parar. Por que tinha que dizer isso? Sovna. Apfra. Tessu. Sovna. Redam. Sovna. Sovna. O que a gente faz com ele? Eu jurei que eu nunca tiraria de você a escolha entre a vida e a morte. Eu esperei tanto por esse momento. Mas agora que estou aqui, não preciso disso para ser completa. Paramos a loucura dele. É tudo que importa.
isso que ele merece. É o Ragnarok! Ele chegou! Chegar onde você tem que estar. Mãe? Aí está ele. Vamos, Atreus. Acorde. Que bom que voltou para nós. Oi. Cadê o meu pai? Em algum lugar aqui no abrigo. Ele vai gostar de te ver. Valeu, Wer. Mãe, para. Eu tô bem. Quieta. Turdi. Loki! Vocês não sabem como é bom ver vocês vivas. Eu sinto muito. O Thor... Ele tentou. Sabe? E eu... Sinto muito por não ter feito mais. Nada vai melhorar o que você tá sentindo. Mas espero que seja bom saber... Que, pelo menos, o Odin já era. É ótimo saber disso. Loki. Foi uma honra lutar ao lado de um gigante. Saiba disso. Vai ficar aqui em Midgard? Um pouco. Depois eu tenho que encontrar uma coisa. Eu vou ajudar o Hildisvini a levar o resto dos Asgardianos para Vanaheim e a reconstruir tudo. Espero que seja um recomeço para eles. E pra você. Daí, Turdi. Tô torcendo pra você achar o que tá procurando. Boa sorte. Até mais, Loki. Se cuida. Alguma das suas armas foi danificada na batalha? O Hilgin saiu vivo. Bom pra ele. Ah, se você puder levar lenha até a tenda da Brana... Skiolder? Loki, oi! O
Que bom que o ferimento na cabeça não fez você me esquecer. Você feriu mesmo a cabeça? Tava tudo confuso. Talvez fosse outra pessoa. Enfim, cara, eu só tô muito feliz de te ver. É bom te ver também. Parece que você tá se mantendo ocupado. Ah, eu fico contente em ajudar. A gente tá arranjando sacos de dormir pra todo mundo e os lobos da sua amiga estão ajudando na caça. Ai, vai ter comida pra todos, eu acho. É sério? É sério. E ó, valeu por tudo. A gente nem estaria aqui sem você e seus amigos. De nada. Eu só queria que a gente tivesse salvado mais gente. Loki, você saiu bem. Valeu, Skiolder. Se cuida, tá? Ah, você sabe como eu sou. Alguém viu um cobertor sobrando por aí? A neve tá derretendo, mas ainda vai ficar bem frio nesse lugar. Ah, aí tá ele. E um pro garoto também. Skoll, saúde! Skoll, a gente não estaria aqui se não fosse por vocês. E pelo sacrifício do Frey. É verdade. A gente tava contando as nossas fábulas do Frey. É. Onde é que eu tava? Ah, quando a gente se conheceu, eu esperava um guerreiro, um planejador incrível, um líder nato. A lenda precedia o homem. Mas o homem era... bem diferente. Mas ele me conquistou. Era tão bondoso. Eu acho que a beleza dele ajudava. É verdade. E era muito charmoso. Tá, chega. Vocês vão fazer eu começar a chorar de novo. Desculpa. Eu tenho que achar o meu pai. Vê se se cuida. Lembra quando o velho Skid Vladimir pegou fogo? Se eu me lembro bem... Que bom vê-lo acordado. Freya. Foi ele que escolheu. Não tinha como tirar isso dele. Ele salvou todos nós. Eu nunca vou esquecer isso. Pedaço por pedaço, me tiraram a família que eu achei que tinha. Mas a família que eu escolhi me conforta. Sua mãe tinha razão, sabia? Você dominou o arco no fim. Você é um guerreiro formidável. Mas além disso, você tem um bom coração. Nada do que você sofreu mudou isso. Eu tenho muito orgulho do homem que você se tornou, Atreus. Obrigado. Por tudo. Melhor eu achar o meu pai. Sim, melhor. Atreus! Você nos deu um baita susto! É bom te ver também, Mimir. Olha... eu queria te agradecer. Ah! O que esperava do homem mais inteligente e vivo? Não é só porque você é inteligente. Você me escutou. Me ensinou. E... bom... você é quase um segundo pai pra mim. Rapaz! Não. Eu tenho que dizer. Eu sou muito grato a você. Ah, eu também te amo, carinha. Tchau, Mimir. Que bom te ver por aí, Atreus. Você também, Hildisvini. E é bom aqui embaixo, né? É tranquilo. A gente tá bem. Você foi ótimo hoje, garoto. Tô orgulhosa. Depois vamos procurar uns petiscos. Beleza. Minha vez. Quem é aquele, hein? A gente sabe. Talvez um dia desses eu te surpreenda. Ah, já fez isso. Você estava em boas mãos. Obrigado por salvar a gente.
Eu decidi que era melhor se eu escrevesse o final. Ainda não contou pro seu pai, né? O que eu deveria contar? Qual é? Visões de gigante? Eu já vi. Eu entendo. Cada parte de mim tá me dizendo o que eu tenho que fazer. É que eu não... Eu não sei como dizer. Vem comigo. Quero te mostrar uma coisa. Pra vocês dois. Eu... não quero atrapalhar. Isso é pra você também. Que bom que está bem. Que bom que você também está. Então, qual era o fim da história? O quê? Antes do Ragnarok, você prometeu que ia terminar se eu dormisse. Quando a morte chegou, ela perguntou por que o velho a chamara. Vendo-a na frente dele, o homem pensou duas vezes. Depois de um tempo, ele pediu para a morte ajudá-lo a colocar os troncos nas costas, para ele poder continuar a jornada. Ele não estava pronto para morrer. Ele queria continuar vivendo. Tem muita fumaça ali. Quando Asgard foi destruída, pedaços dela caíram nos reinos. Alguns em Heriar ainda podem estar perto deles. Mas não era isso que eu queria te mostrar. Mãe? O meu santuário em Jotunheim. Ela que destruiu. Queria esconder o nosso destino. Fizemos nosso próprio caminho, graças a ela. Ela enfrentou o próprio povo. O nosso povo. Para proteger vocês. Nem todos abrem. Sinto muito. Olha, pai. Preciso falar com você sobre uma coisa. Descobri que tem outros gigantes por aí. E eu preciso achar eles. Acho que sei onde procurar, mas... eles são minha responsabilidade. Preciso fazer isso sozinho. Eu não quero fazer sozinho, mas... eu preciso. É difícil de explicar. Tem medo disso? Tenho. É por isso que você precisa. Como me ensinou. É. Sobrevivemos hoje graças às suas escolhas. Em quem confiar. De quem ser amigo. Filho. Você está pronto.
Não esquece nossa promessa. O Loki se vai. O Atreus. O Atreus fica. Cuida de todo mundo. O que viu aí dentro, cara? Eu nunca tinha imaginado. Mas e agora? Temos muito a fazer. Muito a reconstruir. Vocês vêm comigo? Claro. Vamos resolver tudo. Juntos. Thank you.
Ah, Freya, a gente devia falar sobre a Gná. Não temos que falar sobre ela, só achar. Mas o Odin escolheu ela como a nova rainha valquíria dele. Uma deusa Vanir, sua amiga. Gná jurou lealdade a Asgard há muito tempo e a nossa amizade acabou logo em seguida. O que houve? Eu tomei uma decisão. Uma que ela não aceitou. Kratos, ela me odeia. Ela vai ser um problema pra nós. É melhor achar... E mais um pro garotão. Skull! Skull! Algumas dezenas por acampamento. As famílias ficam juntas, é claro. Se cuida, Kratos. Obrigada. Obrigada. A gente vai trazer todos os suprimentos possíveis, mas não vai ser muito. Não se preocupe com isso. Todo mundo que puder vai buscar mais suprimentos. Aesir e Vanir. Juntos. General, Lady Freya. Mimir. Milady. Donzelas escudeiras. Blessador. Já encontrou a traidora Gná, cara Freya? Pra onde primeiro? A gente pode resolver uma pendência nos reinos. Ou investigar os pedaços de Asgard. De qualquer jeito, tamo junto, bicho. A Lunda também falou de uma reunião em memória do Brock na taverna do Haeb.